E aí, galera do Fio Channel! É isso aí, moçada, aqui é o Dani Novo e hoje eu tenho um recado para as mulheres do meu Brasil varonil. É isso aí, mulherada, Fio Channel também, meu, pensa em vocês, com certeza é prioridade aqui no nosso canal e prioridade no Brasil. Ó, parabéns pelo aumento das mulheres no ciclismo e tamo junto! É isso aí, tudo louco! Ó, congela a imagem agora que eu vou te dar um recado, hein? Tô ficando forte, hein? Cara, é forte demais, é muito músculo, muscle, em inglês a parada, cara, porque tem galera dos States assistindo o Fio Channel, maluco, é nóis. Ó, é o seguinte, hoje, Trek Emonda SL5 para vocês, mulheres. Vamos mostrar aqui no nosso centro técnico aqui de oficina especializada Shimano, aqui em Americana, na Fio Bike Shop, montar essa bike para vocês. Confira todas as imagens, detalhe da bike, uma bike especializada em mulher. Uau, ó, to play nas estradas aí do Brasil. Vocês vão arrasar, mulherada, a parada é louca. Então, ó, SL5 Emonda 2018, linda, segue as imagens, estrala o rock and roll e confira no detalhe, se liga no play, porque aqui, ó, a mulherada também é bruta, minha filha. Cavalo, mano. Closer to the end, hopelessly we march.
isso aí, mulherada do Fio Channel que acompanha a parada muito louca. Essa aqui é a Emonda SL5 2018 da Trek. Lindíssima bike, maravilhosa, prontinha. Ó, ó que coisa linda que a Trek faz pra vocês, ó. O dedinho indicador, cara, é leve demais, aerodinâmica, feita pra você sob medida, pensando na mulher, porque a Trek se preocupa com isso. Vamos lá fora agora, acompanha as imagens, detalhe em slow motion, muito louco, Full HD, 4K Power Mega Pixels, pra vocês verem essa bike linda, maravilhosa. Então chega aí, vamos lá comigo. É nóis, maluco, maluca. Essa aí, mulherada, Trek Emonda SL5 Carbon, carbono OCLV 500, maravilhosa, estralando, a parada é muito louca. Especialmente pra vocês, que a gente tem todo o carinho do mundo por vocês, mulherada ciclista, é nóis. Ó, coisa linda, dá um close na bike, espetacular. Geometria feita pra mulher, cara, uma bike pra mulher. Se liga nos detalhes, ela vem com grupo 105, 211, completaça, coroa 50-34, cassete 11-28, uma bike extremamente versátil, uma bike muito escaladora, extremamente rápida. Isso é importante pra vocês, o banquinho Agina Comp da Bontrager, é um banco feminino, pensando no quadril aí da mulherada, para ter mais conforto e mais agilidade, dando uma velocidade muito alta. Canote de selinho, ele é inverso, vertical, ele é de cima para baixo, e isso dá mais maciez, absorve mais impacto, não perdendo a aerodinâmica e mantendo a agilidade que a Emonda oferece. Um quadro extremamente feminino. Essa bike foi feita para mulher e ela é conhecida em subidas. Ela é bem escaladora, uma bike extremamente rápida, confortável para longa distância, maravilhosa bicicleta. Fita de guidão mais confortável, pensando na mão feminina. Uma fita de guidão extremamente durável e confortável, maravilhosa. Rodas Bontrager TLR. Meu, espetacular. A Trek oferece essa parada pra vocês, mulherada, animal. Olha o freio aqui, ó, 105, até o freio 105, cara, dois parafusos aqui, ó, é flutuante, dá mais frenagem a biquinha, a bike fica mais aero, muito espetacular. Quadro OCLV Carbon, uma bike de carbono, 500 que a Trek oferece, extremamente leve, algumas gramas abaixo da 700, então é uma bike maravilhosa de carbono, essa bike espetacular. Galera, é nóis. Ficou maravilhosa a bicicleta, 2018 Emonda SL5. Logo mais, vamos fazer mais review pra você de outras bikes. A parada é animal, agradeço a Trek Bikes aí por, né, parceria total. Meu, Oji Bike tá sempre com a gente aí, a parceira do nosso canal do Fio Channel. Lá você tem bike pro Pepinha, pro Galáctico, pra Galáctico, Power Galáctico. Tem bike de ciclismo também. É nóis, maluco. Dá um like no nosso vídeo. Curta nosso canal, Fio Channel, CH e 2N. Mulherada, vai curtir nosso canal. Parada é louca, animal, mano. Trek Emonda SL5 pra vocês em detalhe. É nóis, maluco e maluca, no Fio Channel.